Tanta angústia e tanta dor, mas hoje tudo vai mudar. Deus vai agir e transformar sua vida hoje. Ele vai mudar. Thank you.
Olá, graça e paz, tudo bem com você? Espero que sim. Estamos nos dirigindo para o quarto dia deste último módulo Combatendo a Ansiedade com o tema principal Ansiedade. Estamos no 15º módulo. Nossas vidas podem facilmente se tornar sobrecarregadas com ansiedade e medo do desconhecido. Mas Deus nos deu um espírito de coragem, não de medo e ansiedade. Este propósito de 7 dias, sendo hoje o quarto, irá ajudá-lo a voltar-se para Deus em cada situação. A solução derradeira para a ansiedade é colocar a sua confiança em Deus. E neste quarto dia, trago para meditação e reflexão o livro 2 de Timóteo, capítulo 1, versículo 7. E a palavra diz: porque Deus não nos tem dado espírito de covardia, mas de poder, de amor e de moderação. Amém e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, este é o ponto crucial deste grande e último módulo Combatendo a Ansiedade, orientando o ministério do jovem missionário Timóteo. Paulo escreve: Deus não nos deu espírito de temor, mas de fortaleza, de amor e de moderação. Uma outra versão da Bíblia para você melhor compreender. Olha só, viver com medo é deprimente. Parece que tudo e todos se reuniram para nos fazer mal. Não dá para confiar em ninguém. E até dormindo, os sonhos se mudam para pesadelos. Cada dia vivido com medo é mais uma tortura que sofremos da vida. O ponto pior é quando concluímos que até o Senhor está querendo nos atacar. Paulo é contra tudo isso. Ele afirma que, quando nos entregamos nas mãos protetoras de Deus, o espírito de temor é destruído. Em seu lugar, dele recebemos o espírito de fortaleza, de amor e de moderação. O apóstolo João confirma Paulo, quando diz: Deus é amor. O amor lança fora o medo. Quem ama o desafio não tem medo de derrota. Quem ama as coisas bem feitas não tem medo de se cansar, para que tudo saia direito. Mas o segredo está no amor divino, em aceitá-lo na vida e testar o seu poder libertador. O segredo não reside em lutar contra o medo. O segredo se encontra em deixar o amor do Senhor nos fortalecer. Ele lança fora
o medo. Ainda compreendendo a mensagem, Deus não nos deu o espírito de temor. Bom juízo envolve saber pensar e ponderar de modo sensato. Inclui a capacidade de encarar as coisas como elas são, não como você gostaria que fossem. Alguns jovens imaturos manifestam certo espírito de covardia e mentalmente tentam escapar de situações estressantes, recorrendo a dormir demais e ver TV em excesso. Ao abuso de drogas ou de álcool, às festas constantes ou à imoralidade sexual. Os cristãos precisam repudiar a impiedade e os desejos mundanos, viver com bom juízo, justiça e devoção piedosa no meio deste atual sistema. A Bíblia exorta os homens mais jovens a serem ajuizados. Isso significa enfrentar os problemas com oração e confiar na força que vem de Deus. Com isso, você desenvolverá a confiança na força que Deus fornece. Agora, eu lhe convido a fechar os olhos. Permita o que eu vou lhe dizer entre no seu coração. Um cristão não precisa ter medo, ficar preocupado ou ansioso. Paulo disse: não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplicas e com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Aleluia, glórias a Deus. Em vez de um espírito de medo, nos foi dado um espírito de poder, de amor, de uma mente sã. Temos medo quando temos certos pensamentos negativos sobre nós mesmos e sobre nossas circunstâncias. Precisamos lembrar que o diabo é um mestre em utilizar o nosso medo. No entanto, quando concentramos em Jesus, então não teremos medo, porque confiamos nele. Tudo posso em Cristo que me fortalece. Filipenses 4, versículo 13. Continue de olhos fechados. Continue com os olhos fechados. Não abra. São palavras que irão transformar a sua vida. Irão curar este transtorno que está dentro do seu coração. Continuando, Paulo está dizendo a Timóteo que não fomos dado um espírito de medo e que não devemos ter medo do homem e o que vão dizer ou fazer para manter-nos na obra do Senhor e da pregação do Evangelho. Que não devemos ter medo de nos opor aos erros dos falsos mestres e manter-nos firmes na verdade, e que nos foi dado o espírito de poder para resistir às tentações de Satanás, para suportar as dificuldades como bons soldados de Cristo e fazer a vontade e trabalho de Deus. O Espírito Santo de Deus confere o seu amor, dando-nos o poder para obedecer suas leis em sua plena intenção espiritual. O pecador arrependido é então uma pessoa alterada. Seu propósito e visão é mudada quando a pessoa é conduzida pelo Espírito. O Espírito de Deus é necessário para produzir uma mente verdadeiramente sólida. Este versículo também implica que, quando a mente está desprovida do Espírito de Deus, ela não pode ser considerada verdadeiramente saudável. Qualquer mente que não tenha o Espírito Santo será deficiente na capacidade de lidar com a vida de uma forma divina, porque não pode ver as coisas de uma perspectiva adequada, justa ou injusta. Em vez disso, ela terá uma forte tendência a torcer situações em direção ao seu próprio ponto de vista egocêntrico. Uma vez regenerado pelo Espírito Santo, devemos continuamente ser dirigidos por ele, produzindo o fruto do Espírito que apresenta uma mente sã, sabendo que ele está trabalhando em nós. O Espírito e a mente é a essência da natureza divina e, através dele, Deus realiza a sua vontade. Ele habita e fortalece a mente para compreender as questões espirituais.
O Espírito nos dá a força, vontade e fé para superar os nossos pecados. Vencer o medo não é uma questão de autodeterminação. É uma questão de dependência em Deus, no qual podemos confiar e amar. É uma questão de crença em Sua palavra, Suas promessas e Seus dons para nós. É uma questão de reconhecer as tentativas patéticas do demônio para nos incapacitar com medo. E saber que a graça majestosa de Deus nos dá amor, poder e uma mente sã. Uma mente sã. Se você puder ainda ficar com os olhos fechados, é importante porque você vai concentrar mais nas palavras que eu tenho para você. Vejamos bem o que o texto diz desta noite. Estas são as virtudes do Espírito de Deus que estão sobre nós. A coragem, o poder e o amor e a moderação são dons que o Senhor já derramou sobre todo aquele que recebeu o Espírito Santo. O Senhor nos capacita para suportar as adversidades, pois Ele quer que tenhamos uma vida de vitórias. Por mais que nossos dias sejam difíceis, precisamos lembrar que aquele que prometeu é fiel para cumprir e jamais nos deixará desamparados. Olha, eu tenho um testemunho forte aqui para você no dia de hoje. Quando nos tornamos cristãos, Jesus nos deu o dom do Espírito Santo. O Espírito vive em nós, fazendo dos nossos corpos um templo e abençoando-nos de muitas formas. Podemos ser pessoas corajosas, mesmo quando atacados, criticados e ridicularizados por causa da presença do Espírito. O fruto que o Espírito produz e o amor que o Espírito derrama no nosso coração não nos deixam fracos. Ao invés disso, a presença do Espírito é a força poderosa para nos ajudar a superar o pecado e viver vidas autodisciplinadas. Não paro por aqui. Ainda tenho algo importante para você. Olha, isso é importante no dia de hoje. Satanás tenta colocar em nós todos os dias um medo que nos enfraquece. Eu chamo de medo de falsa evidência que parece ser real. Sua intenção é evitar que tenhamos o poder, o amor e a mente sã que Deus quer que tenhamos. Às vezes pensamos no medo como se fosse uma emoção, mas na verdade é um espírito. Na verdade, o medo é uma das ferramentas favoritas de Satanás. E ele particularmente adora assediar os cristãos com ela. Mas Jesus disse, tudo é possível àquele que crê. Marcos 9, versículo 23. E um cristão destemido que crê na Bíblia é o pior medo do inimigo. Já foi dito que o medo é o oposto da fé. E isso é verdade. Não conseguimos viver com fé e medo ao mesmo tempo. O medo nos paralisa e nos impede de receber as promessas de Deus. Isso nos impede de sair e obedecer ao que Deus nos chamou para fazer. O medo deve ser confrontado de frente com o poder da fé. Devemos proclamar a palavra de Deus e ordenar o medo a sair. Portanto, da próxima vez que o medo bater à sua porta, envie a fé para responder. Chegamos aos momentos finais deste último módulo. No quarto dia, o último módulo. Combatendo a ansiedade. Uma famosa conselheira americana que recebeu milhares de cartas e ajuda muitas pessoas foi questionada. Qual o principal problema da humanidade? Medo, ela respondeu. Medo da vida, medo de doença, medo de dívida, medo de crítica, medo, medo, medo e mais medo. A mensagem não temas, pois eu, o Senhor, estou convosco, é expressa
de muitas maneiras diferentes na Bíblia, 366 vezes, uma para cada dia do ano. Todos nós batalhamos com o medo em momentos diferentes. Esse é um sentimento que pode paralisar nossa jornada. O medo é um espírito imundo que paralisa a fé e inopera a ação. Dúvida, insegurança e medo, sob qualquer forma, nos impedem de caminhar nos planos que Deus tem para nós. O inimigo envia medo para nos atormentar. Ele quer nos impedir de fazer tudo aquilo que Deus quer que façamos e nos privar de receber tudo o que Ele quer que tenhamos. Podemos trocar nosso medo pela fé se escolhermos crer em Deus. Aqui não está dizendo que você deva. Em nenhum momento, no dia de hoje, está pedindo para você acreditar nos falsos amigos, nas falsas amizades, de ir a boates, show, pagode, sertanejo, forró, nada disso. Nessas casas que casais se trocam de casais, nada disso, a palavra não está dizendo nada disso. A palavra está nos remetendo quando perdemos o equilíbrio e caímos, a menos que estejamos perto de algo ou alguém em que possamos nos apoiar. O equilíbrio nos mantém de pé, nos mantém no controle. Deus nos deu o espírito de poder, amor e equilíbrio para que possamos agir de acordo com a vontade dele. Temos o livre-arbítrio, mas a sabedoria está em obedecer àquele que reina e sabe todas as coisas. Não podemos permitir que as circunstâncias ou sentimentos tirem o nosso equilíbrio. Precisamos estar firmes, apoiados na palavra de Deus, que é a verdade e nos dá vida. Que a palavra de hoje seja semeada em corações quebrantados para a honra e a glória do Senhor. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Esse é um momento importante. Se você ainda está com os olhos fechados, não abra. Vamos orar. Vamos nos quebrantar em oração neste exato momento. Senhor Deus, a Ti seja toda honra e todo louvor. O Senhor nos chamou para Te adorar, Te louvar e Te servir. Eu sei que o Senhor não permitirá jamais que as lutas sejam maiores que a minha capacidade de suportá-las. Pois o Espírito do Senhor está sobre mim e me capacita com poder, coragem, amor e moderação. Perdoa a minha ansiedade, o medo, a angústia e a falta de fé, meu Pai. Obrigado pela constante presença do Espírito na minha vida. Por favor, dê-me mais coragem e força para enfrentar os desafios diários da minha vida, Pai. Senhor, tomamos posse de tudo o que tens para nós, como teus filhos. Que o nosso dia seja de alegria, esperança e confiança no teu poder, que destrói todas as ciladas do inimigo. Queremos ser dirigidos pelo Espírito Santo e estar atentos à tua voz. Toda honra, Pai, toda glória, Senhor, seja dada a Ti, Jesus. Livra-nos deste espírito que nos atormenta, deste medo, desta ansiedade. Derrame sobre nós o Seu amor e poder, Pai. Estamos dispostos a lutar contra tudo, Senhor. Avisa-me, Senhor, quando eu for confrontado por falsas evidências que parecem ser reais. Sei que a sua ajuda posso responder com o poder da fé e colocar o medo para correr a partir de agora. Não há ansiedade, não há depressão, não há transtorno, não há nada
que bata de retirada todas as evidências que parecem ser reais em minha vida, Senhor. Através da minha fé, declaro vitória a partir de agora. Em nome de Jesus, celebramos com honra, enaltecemos o seu nome, Senhor Jesus, autor e consumador de nossa fé. Louvado seja o seu santo nome. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Graças a Deus, graças a Deus. Bata de retirada. Bata de retirada, medo, ansiedade, frustrações, angústias. Em Cristo somos mais do que vencedores e eu sinto a vitória em meu coração. Shalom.